cirurgia ortognática ela vai devolver função e estética para o paciente. Não tem como a gente movimentar a parte óssea sem trazer um impacto estético para os tecidos moles da face. Então ela pode melhorar a respiração, ela pode melhorar a estética, trazendo equilíbrio para os terços inferiores e médio da face. Ela pode melhorar a mastigação, função de mastigação e a fala também. E os cortes são feitos todos por dentro da boca, para que a gente acesse os ossos e separe a parte superior e a parte inferior e encaixe da maneira correta e fixe com placas e parafusos. Então também existe a fixação com placas e parafusos, em geral de titânio, existe material absorvível, mas o que dá mais segurança e vários casos requerem magnitudes grandes de movimento, então o material absorvível ele não dá tanta estabilidade. O material absorvível ele é feito de, em geral, poligalactina e ele vai sendo reabsorvido pelo próprio corpo. O material metálico de titânio ele fica com o paciente e em geral não traz rejeição porque ele é biocompatível. Eventualmente um paciente ou outro possa requerer a remoção de material por conta de algum desconforto, palpando a pele, uma pele muito mais fina, acaba sentindo um pouco o volume da fixação e aí é um caso que a gente remove, mas de praxe não é feita a remoção.